E agora vamos ao comentário de política com o Bob Fernandes. Júlio César Fernandes Neves é ouvidor da Polícia de São Paulo. Em entrevista a Lucas Ferraz e Rogério Payan, o ouvidor disse: não dá para acreditar que não exista um grupo organizado no Estado praticando execuções. Grupos de extermínio, esquadrões da morte, existem em São Paulo e Brasil afora, integrados também por PMs. Ano passado, em São Paulo, 801 vítimas, informou o ouvidor. O governador Alckmin diz não existirem grupos de extermínio, e sim maus policiais já presos e que vão responder. Política é também negar o que todos sabem. O que sabe quem mora nas periferias de São Paulo e Brasil adentro? PMs integram grupos de extermínio e matam. Chacina de Osasco, para vingar um PM e um guarda civil, 25 pessoas assassinadas em dias distintos. Boicote às investigações da Força-Tarefa, de 19 suspeitos, só um PM preso até agora. Dia 7, filmados no ato, PMs mataram dois suspeitos do Butantã, fuzilaram um e do telhado jogaram Fernando Henrique, 18 anos, filho de um sargento da PM de Minas. Como seria se vigorasse o que pregou Carlos Eduardo Belelli, major da PM em Goiás? Na segunda-feira, em Goiânia, foi assassinado Danilo Fernandes Roriz, filho de um casal de PMs. O major cobrou: vamos atrás, tem de matar uns caras desses, matar a família, matar todo mundo. Questionado sobre essa fala, vazada de um grupo WhatsApp de PMs, o major, confirmou: se mexer com o filho meu, vou matar sim. O caso dos dois assassinados por PM do Butantã será investigado pelo promotor Rogério Leão Zagallo. Em 2013, engarrafado numa manifestação, esse promotor publicou no Facebook e depois apagou: tem um bando de bugios revoltados parando a Faria Lima e a Marginal Pinheiros. Avisem a tropa de choque. Se matarem esses filhos, etc., arquivarei o inquérito. Diante da realidade que ainda tentam esconder, diz o ouvidor da Polícia de São Paulo: óbvio que tenho medo de policiais assassinos. A Anistia Internacional informa: 15% dos 56 mil homicídios notificados no Brasil ano passado foram cometidos por policiais. Boa noite.